Vamos nessa, né, galera? Bom dia! Hoje vou apresentar um pouco de Sobral para vocês. Mais especificamente o bairro Sinhá Saboia. É o bairro onde minha mãe reside. Aqui é uma ceia que passa dentro da cidade. Hoje é domingo, dia 25 de agosto. Não sei quando eu vou postar esse vídeo para vocês, espero que vocês gostem. Hoje é de motoca, eu nunca fiz um motovlog, mas tem a primeira vez para tudo, né? Então vamos, um abração, galera, aí vocês ainda estarem assistindo o vídeo do nosso canal, né? Isso é muito gratificante para mim, sou muito grato. E é bom, aqui é o ponto dos motoqueiros, aqueles mototáxis piratas, todo canto tem. Devagarzinho para mostrar a Igreja dos Mormons. Essa daqui e aquela outra lá são as ruas principais, né, aqui do bairro, a Igreja Bonita. Eu estou indo aqui visitar um colega meu, o Erinaldo. Está aqui uma capela da Igreja Católica, Igreja de São José. Então, eu vou mostrar onde é o local do metrô para vocês, depois eu volto na capela. Esse bairro, o bairro Sinhá Saboia, é um complexo Sinhá Saboia, mas não é só um bairro. O complexo Sinhá Saboia compreende o bairro Sinhá Saboia, Coab 1, Coab 2. São esses os bairros. Aí aqui tem por volta de 80 mil habitantes nesse bairro. A cidade de Sobral tem 220 mil, se eu não me engano, habitantes. Aqui, ó, ali fica a estação do metrô, vou mostrar para vocês. Um metrô que anda por dentro da cidade, assim, nas ruas mesmo, como fosse um carro. Foi muito mal projetado. Aí, ó, a estação da Coab 2, aqui é o bairro da Coab 2. Estação do metrô. O metrô que não tem ainda integração, né? Leva até um certo ponto e você vai ter que ir a pé, não tem ônibus, não tem nada. O transporte público de Sobral é uma coisa negativa, né? A educação, a saúde, beleza, mas. Mas em termos de mobilidade pública, né, é uma negação. Eita, meu. Eles aprenderam a passar até as marchas. Vamos aqui. Eu acho que é bom eu mostrar pra vocês o complexo todo, né, que é a capital de São José, que eu vi. Que eu vou mostrar aqui no colégio meu. Aqui é um pouco do bairro, né. Vamos ver se ele está aí. Subir aqui um pouquinho. Bom dia, o Erinaldo está? Tá no salão. Tá no salão? Certo. Obrigado, só um instante. Eita. O menino está aqui, o colega que eu vim visitá-lo. Depois a gente se fala mais. Tchau, tchau, galerinha.